Então, vamos fechando os nossos olhos e trazendo à nossa frente sempre a figura serena e bela de Jesus, nosso Mestre Maior. E agradecemos mais uma vez, e precisamos agradecer sempre, em todos os instantes, porque você, Jesus, é o grande amigo, o grande companheiro, o grande mestre, o grande irmão. E te agradecemos porque você nos ensina, em todos os instantes, tantas coisas, para que possamos todos nós, se observarmos esses ensinamentos e colocá-los em prática, poderemos sim ser felizes na felicidade que é possível aqui na Terra. Te agradecemos então, Jesus, e pedimos a tua permissão para darmos início ao trabalho desta noite. Que assim seja, graças a Deus. Então, boa noite a todos vocês que estão aí conosco, que estão nos acompanhando nessa noite de hoje, né? Maristela, Rosolê Mangélica, seja bem-vinda. Canedo Juliana, e quanta gente boa, né? Nomes que a gente ainda não se acostumou muito, né? Mas vai se acostumar. Então, vamos começar hoje. Semana passada nós falamos sobre as parábolas de Jesus, que foi uma forma de Jesus transmitir a sua mensagem para nós que éramos tão infantis. Então, para quem é infantil, nada melhor que uma historinha, porque é através da historinha que nós vamos aprendendo, vamos colocando no nosso coração a semente de um entendimento que vai ser muito maior, e será maior sempre ao longo do tempo. Jesus se utilizou das parábolas. Então, hoje, nós vamos falar da menor parábola dele, que é a parábola do fermento. Nós pedimos na semana passada, quem esteve conosco, para que pensasse a respeito da parábola do fermento. E nós até narramos como que ela é. De tão curtinha, eu vou repetir. É assim: o reino dos céus é semelhante ao fermento que uma mulher toma e introduz em 3 medidas de farinha, até que fique tudo levedado, tudo prontinho para ser assado, para se transformar num pão. Vamos lá então. O Evangelho de Jesus visa permitir ao homem, é o objetivo, que ele siga na direção do reino dos céus, ou no reino do Pai, né? No bem, dentro do nosso coração. Então, vamos fazer alguns comentários antes, só para nos situarmos naquilo que precisamos recordar. Fomos, todos nós, criados dentro da maior simplicidade e um desconhecimento total, uma ignorância total. Ignorância no bom sentido, né? Na caminhada humana, o surgimento da inteligência nos leva ao exercício do livre-arbítrio. Aí já começamos a separar as coisas, a entender o que eu faço, que devo fazer, e aquilo que eu faço e não devo fazer. O exercício do livre-arbítrio e da vontade também leva o homem a 2 progressos. Um, o progresso intelectual, e outro, o progresso moral. Só que esses 2 progressos, né, esses 2 desenvolvimentos do ser, não andam exatamente de braços dados. Eles não crescem na mesma forma, na mesma intensidade. Nós sabemos que normalmente o progresso intelectual vem à frente do progresso moral. E daí se vê que muitos, tão avançados intelectualmente, ainda carecem de um desenvolvimento moral. Conhecem muito, mas sentem pouco, porque o coração ainda não foi atingido na mesma intensidade que o cérebro foi. Mas tudo é uma questão de tempo. Chegará o momento em que tudo estará ajustado. Então, diante da compreensão da existência do bem e do mal, desde tempos remotos, o homem foi criando, isso volta a milênios, o homem foi criando verdades que ainda repercutem nos dias de hoje.
Algumas um pouquinho absurdas. Mas vamos lá. Ele trazia, por exemplo, no seu coração uma ideia inata sobre um poder maior. Deuses, não importa. Deuses, que dominavam tudo. A reencarnação explica isso. Por que ele vem com a ideia de deuses, com a ideia de ser ou de seres bem superiores? Porque enquanto estamos ainda na erraticidade, erraticidade é o local, o plano espiritual, o local onde o espírito permanece aguardando a possibilidade de uma nova encarnação. Então, enquanto estão lá, eles têm conhecimento de muitas coisas. Eles vão buscar esse entendimento. E o homem, portanto, criou inúmeros deuses. Dentre eles, normalmente, os deuses que puniam. E aí o homem começou a montar entendimentos, parece mentira, que seguem até hoje para muitas pessoas. Vamos ver o bom. Aquilo, a pessoa que é boa, né? O bom normalmente ficou associado ao belo. Uma pessoa que é boa, normalmente nós entendemos que ela é uma pessoa bela, né? Uma pessoa que encanta. Normalmente o bom está ligado a algo conhecido. Por exemplo, o céu, criado pelo homem lá milênios atrás. Provavelmente ele olhava para o alto e via um céu maravilhoso. Ele via as estrelas, as nuvens, aquela imensidão, a lua. Então, para ele, aquele céu estava, obviamente, associado ao bom. Portanto, ele trazia um entendimento também, uma ideia inata, que, ao morrer, as coisas não terminavam. Iam continuar de alguma forma. Então, a pessoa boa teria um destino após a morte. O céu, lá em cima, que é o belo, que é o bom. Então, era o conhecido. E aí nós vamos ver que aqueles que chegariam a esse céu, na visão antiga, muitas pessoas ainda têm nos dias de hoje. Que céu? Ah, esse céu, para mim, um tanto estranho. Que, olhem, acreditávamos, né, até um bom tempinho atrás. Um céu destinado às pessoas boas. Quem é bom? Né? Difícil. E aí, um céu onde eu iria, se eu fosse bom, iria e ali eu ficaria até de uma forma assim meio sem atividade, sentado num banquinho, talvez, atrás de mim um anjinho, e o anjinho sempre é bonitinho, porque o bom e o belo sempre associados, e esse anjinho bem aqui atrás, tocando aquela harpinha, aquele tim-tim-tim, por toda a eternidade. Se eu perguntar a vocês, qual de vocês tem em casa um CD de música de berimbau? Ninguém. Por quê? Porque não dá para ficar ouvindo aquilo o dia inteiro. Agora imagine ouvir aquela harpinha por toda a eternidade. E ainda vem dizer que isso é céu? Não, eu prefiro ir para o inferno. Eu acho que é muito mais emocionante, coisas novas, mais agitado. E aí, o mal ficou associado ao feio. Aquilo que intriga, aquilo que assusta. O mal ficou associado ao desconhecido. O inferno. E aí é o inferno que foi criado. E colocaram nesse local o objetivo de um padecimento eterno. Se o céu era um gozo eterno, o inferno era um padecimento eterno. Onde ficava esse inferno? No centro da Terra, lá embaixo. Então se situou o céu no alto, destinado aos bons, e o inferno lá embaixo, destinado aos maus, né? Ideias que até hoje insistem em permanecer na mente de muita gente e de muitos religiosos até. O inferno pagão, lá também antigo, só para ter uma ideia, ele era comandado, organizado, chefiado por Júpiter. Júpiter não era mau. Não arrebanhava pessoas para levá-las ao inferno. Ele era apenas quem tomava conta. Nada mais que isso. E o inferno cristão foi adotado do inferno
pagão, né? O cristianismo traz o inferno, só que com uma figura diferente tomando conta. Satã. Satã era o responsável. Só que ainda pioraram esse inferno. Satã arrebanhava, e arrebanha para muitos, né? Arrebanha as pessoas. Ele induz, na visão dos religiosos, induz as pessoas à prática do mal. Satã confronta Deus, petulante, poderoso. E olha que às vezes a impressão que se dá, né, assistindo certas coisas aí pela televisão, que ele é até mais poderoso que Deus, porque não sobra ninguém para ir para o céu. Então, eu vou fazer uma perguntinha, cada um de vocês responde, tá? Internamente. Céu e inferno existem? Será que existe o céu? Será que existe o inferno? Jesus falou tanto do reino dos céus, né? Será que falou desse céu e desse inferno que acabamos de falar, que ainda tem muitos que acreditam no dia, nos dias de hoje? Será que existem aquele céu, aquele inferno terríveis? Sim e não. Por que sim e não? Não daquela forma, mas existe de uma forma diferente, né? O céu e o inferno estão exatamente dentro do ser humano. É aqui dentro que nós temos o céu e o inferno. E às vezes a gente acha que, não, se eu estou no céu, não posso ir para o inferno. Vai. Fique tranquilo que vai. Então, vamos contar aqui uma situação que vai nos dar a entender o que vem a ser esse céu e esse inferno que está aqui dentro e que acontece com, né, ora um, ora outro, ora um, ora outro. E é exatamente isso, Fabi. O céu e o inferno é o estado do espírito, é o estado da consciência, tá? Acordo pela manhã, vou trabalhar, só que aí eu vou tomar café. Vou até a cozinha, preparo o café, tudo bem. Que dia bonito, olho pela janela, aquele sol maravilhoso. Estou no céu, alegre, tranquilo. De repente, pego o pão, vou pegar a manteiga, adoro manteiga, não tem manteiga. Minha esposa esqueceu de comprar manteiga. E desci, saí do céu, estou indo para o inferno. Mas de repente eu me lembro, não tem manteiga, mas adoro margarina. Puxa vida, qual o problema? Estou voltando para o céu. Tomo meu café, me preparo para ir para o trabalho, saio de casa na direção do ponto do ônibus. No meio do caminho, desaba um aguaceiro. Me molho inteiro. Que porcaria, tá? Chegadinha no inferno. Mas aí eu me lembro. Nossa cidade, as represas estão tão vazias. Precisam de água. Que bom, obrigado Deus por essa chuva. Te agradeço, estou indo lá para o céu de novo. Paro no ponto do ônibus. Aquela poça imunda de água. Passa o ônibus que, além de não parar para mim, ainda me dá um banho com aquela água suja. Voltei a cair no inferno. Céu e inferno é isso. Ora estamos bem, ora não estamos bem, né? Então qual é a nossa meta? Nossa meta é sempre procurar o céu, né? Hoje, a nossa meta é permanecer mais tempo no céu e menos tempo no inferno. E já temos uma vantagem. Quando caímos no inferno, nós subimos muito mais rápido, porque já temos prática, né? Então conseguimos subir para o céu rapidinho. Então esse é o nosso objetivo. Este era o céu e o inferno a que Jesus se reportava. Esse é o objetivo, alcançar cada vez mais o céu e ir se distanciando do inferno. E isso só é possível através da evolução daqui, do nosso coração, né? Do nosso sentimento. Então, vamos à parábola. Parábola do fermento. Eu pedi para que vocês pensassem, né, analisassem o que é que vocês conseguiriam entender. Nós dissemos na semana passada que a parábola
Muito embora seja uma historinha tão pequena, tão simplesinha, tão infantil, na verdade, ela nos dá a possibilidade de um entendimento cada vez maior. O entendimento que nós vamos mostrar hoje. Daqui uma, duas, três encarnações, quando estivermos de volta, esse entendimento vai ser maior ainda. Porque a parábola, ela não é estática, ela é dinâmica. O nosso entendimento é dinâmico. E aí ela se torna viva a cada novo entendimento. Isso é fantástico. Mas muitos não se aproveitam da parábola. Não estudam. Nós dissemos na semana passada que para entender uma parábola era preciso que fôssemos entendendo a mensagem de Jesus. Por quê? Porque a parábola traz a mensagem de Jesus embutida nela. E para que eu estude, para que eu tire o entendimento da parábola, eu tenho que ir associando com aquilo que Jesus nos falou. Aí sim, nós vamos ver como ela é linda, como ela é completa, como é grandiosa, quantos ensinamentos nós vamos tirar dela. Vamos lá então. Parábola. Jesus disse que o reino dos céus é comparado ao fermento que a mulher mistura em três porções de farinha até ficar tudo levedado. Para entendermos, nós vamos fazer uma comparação, uma correlação. A parábola de Jesus com a mulher fazendo um pão em casa, um pão caseiro. Tá? Vamos conciliar os dois. Fica mais fácil de compreendermos. Tá? Então, o objetivo é alcançar o reino dos céus. O fermento, nós vamos ver que tipo de fermento que é. Vamos ver a mistura das três porções. Vamos ver uma série de coisas que até Jesus não disse, pulou, mas a gente pressupõe que, obviamente, tem que passar por todo um processo para que o pão realmente aconteça. Vamos lá, então. O reino dos céus é o objetivo, é a paz, é estar aqui, né? Com a paz aqui dentro, com a alegria, com a confiança, com a serenidade. E a mulher fazendo o pão, ela também quer a alegria dela, né? Ela quer se dar bem na cozinha, ela quer que realmente o pão, né, seja realmente um pão bom, né, e que haja proveito em cima disso. Então, o fermento. A mulher pega a porção de fermento para misturar na farinha. O fermento é aquilo que vai fazer a massa reagir, crescer, para não ficar aquele pão pesado, né? Voltando para a parábola de Jesus, o que é o fermento? O fermento é aquilo que nos faz crescer. O fermento é o ensinamento de Jesus. O fermento é observar o que ele deixou e colocar na nossa vida, colocar em prática. Estar cada vez melhor, estar sempre bem. O fermento é que vai nos fazer crescer. Só que temos que aproveitar o fermento, senão desperdiçamos a oportunidade do crescimento. Voltamos à cozinha da mulher. Ela pegou o fermento, misturou na farinha. Quem olhar a farinha com o fermento, na hora que ela mistura pó com pó, será que olhando aquele pó, dá para dizer que ali tem fermento? É tudo branco. Então, olhando a farinha seca com o fermento seco, dá para perceber que tem fermento de fato ali? Não, não dá para perceber, é tudo branco. Vejam que nas prateleiras de supermercado, até a farinha com fermento e sem fermento tem que ter uma embalagem diferente dizendo esta está com fermento, esta não, porque senão não se percebe. Vamos voltar a Jesus? Fermento. Eu coloco o fermento, o ensinamento de Jesus aqui dentro. As três porções de farinha. Meu interior. E ali, quando esse fermento se instala dentro, junto com a farinha, será que dá para perceber que o ensinamento de Jesus já está ali? Também não. A não ser que eu seja um fanático, né? Que diga, olha, alguém falou o nome Jesus, já estou salvo. Não, não está salvo coisa nenhuma, né? Você só ouviu falar Jesus. Nada mais do que isso. Então,
mesmo no caso da parábola de Jesus, não dá para perceber que o ensinamento de Jesus está se instalando em nós. Por quê? Porque aquilo que nos incomoda, as nossas deficiências, as nossas falhas, às vezes são tão grandes que eu começo a ouvir falar de Jesus, mas ainda não tem aquela força, né? Ainda está ali, paradinho, é inicial. Vamos voltar para a cozinha? Vamos lá, deu um cortezinho aí, mas vamos em frente. Chegando na cozinha, a mulher tem a farinha e o fermento. Mas para que haja a reação, o que que a mulher precisa fazer? Misturar um líquido. Que líquido? Líquido. O leite. Misturou o leite e aí vai começar aquela reação, né? Vamos voltar para a parábola de Jesus. É preciso colocar um líquido? Jesus não falou. Mas é preciso colocar um líquido? Sim, é preciso colocar um líquido. Que líquido? Se eu peguei o fermento, que é o ensinamento de Jesus, coloquei dentro de mim as porções de farinha, até agora não mudou muita coisa. Eu tenho que fazer com que o fermento se misture e que realmente tenha a oportunidade de propiciar um bom pão. Então eu tenho que molhar essa farinha com fermento. Que líquido que eu uso? A mulher na cozinha usou o leite. E nós, para colocarmos o ensinamento do mestre aqui dentro, é preciso um trabalho, dedicação, esforço, perseverança. Precisa suar. Porque nada acontece por acaso. Eu vi a mensagem de Jesus, já se instalou em mim. Esquece. Não é assim. Mas eu li, eu me falaram a respeito. Você vai ter que trabalhar muito. Muito. Porque senão, ela não se instala aqui dentro. Nós ainda estamos muito viciados a determinadas coisas que nos desviam do caminho. Exemplo, acho que falamos a semana passada. Nós somos capazes de destinar boa parcela do nosso dia para uma televisão, para um futebol, para um passeio, para isso, para aquilo, e não damos 15 minutos para estudar Jesus. E aí? Temos que estudar, temos que raciocinar, temos que pensar, ou seja, temos que transpirar, suar, batalhar. Então é o nosso suor que se mistura esse fermento dentro de mim, a farinha, para que ele comece a produzir realmente a massa, que no futuro se transformará em pão, tá? Feito isso, o que é que a mulher na cozinha faz com aquela farinha misturada com fermento? Ela pôs o leite e o que que ela faz agora? Ela tem que tomar uma atitude. Ela vai pegar a massa e vai sovar, pão sovado. Acho que todo mundo já comeu pão sovado, né? Ela vai apertar a massa, misturar. Então a cozinheira está fazendo isso, atira para cima, joga no chão, pisa, faz horrores. Qual é o objetivo? Fazer com que o fermento e a farinha se misturem de uma forma tão perfeita que nada mais separa. Não tem como separar o fermento da farinha. Vamos voltar à parábola de Jesus. Ele não falou de pão sovado, mas coloquei o fermento do ensinamento de Jesus dentro de mim. Batalhei, estudei, me apliquei para que ficasse aqui dentro e que fosse misturado com o meu suor, com a minha dedicação. E agora eu preciso o quê? Sovar. Misturar bem. E como que eu misturo isso? O ensinamento de Jesus aqui dentro com o suor, a vida me aplica as sovas. Que sova! Quanta surra a vida nos aplica! É uma doença, é um problema financeiro, é a partida de um ente amado, é uma dificuldade de relacionamento. Quantas coisas! Uma calúnia, uma indiferença, tanta coisa a vida me aplica, tantas sovas ela me aplica.
E aí, qual é o objetivo dessa sorte? É ver que eu estou firme nesse entendimento, nessa fé. Porque a cada sova, eu tenho que mostrar para mim mesmo que o fermento do ensinamento dele, dentro de mim, através da minha dedicação, está bem consolidado. Não é qualquer sova que... Ou seja, eu estou com uma fé bem construída. É aquilo que ele disse. Construa a sua fé sobre a rocha, não sobre a areia. Porque senão vem a chuva, o vendaval e tudo cai. Então, a sova que a vida nos aplica é para fazer exatamente isso. Fazer com que tudo esteja bem firme, tudo tão misturado, que eu não vou cair mais. Tenho uma fé robusta, uma fé que compreende, uma fé que não desanima, uma fé que segue em frente, uma fé que Jesus espera que cada um de nós tenha. Vamos voltar à mulher fazendo pão? Vamos lá. Olha, vocês que já fizeram pão, eu acho que vocês estão lembrando. Depois, no finalzinho, eu vou fazer uma pergunta. A mulher, portanto, pegou o fermento com a farinha, misturou e apertou aquela sova toda. Ela faz o que depois? Ela pega aquela massa, eu lembro da minha avó fazendo isso, ela pegava a massa, colocava dentro de uma bacia, cobria com um pano de prato. Tá? Pode ser que no final vocês não entendam muito o que Jesus falou, mas vão estar com uma vontade de fazer um pão caseiro legal. Então, minha avó colocava a massa na bacia, um pano de prato em cima. Isso era para fazer o quê? Deixar a massa dar uma paradinha, uma descansada. Era um calor que ela precisava. Ela precisava daquela situação para crescer. Porque senão, se fosse levada de imediato ao forno, ainda não teria crescido tudo que poderia crescer. Então, a massa ali não está ali para descansar, relaxar. Não, não está não. Está trabalhando. Parábola de Jesus. Quando nós colocamos o entendimento, o fermento do ensinamento de Jesus dentro de nós, nosso suor para que ele fique firme, passamos pelas sovas. Será que é preciso a gente dar uma paradinha para analisar tudo? Como que tudo está acontecendo ao nosso redor? Precisamos. Se não, no entusiasmo, às vezes, achamos que entendemos e não entendemos. Às vezes, para muitos, é mais fanatismo do que realmente um entendimento, né? Olha, tem gente aí com saudade da avó, hein, Uziel? Então, parar um pouco, estacionar um pouquinho, é necessário. Vamos lembrar a história nos dizendo sobre o grande Paulo de Tarso. O que ele fez? Não sei se tinha avó. Mas quando ele encontra com Jesus, que ele percebe, ele entende, ele fala, opa, o que é que você quer que eu faça? E aí ele vai a Damasco, se encontra com Ananias, que na verdade ele estava perseguindo. Ananias era um cristão, Paulo de Tarso até então desprezava Jesus. E ele vai, portanto, cego, vai até Damasco e Ananias encontra Paulo. E Paulo se interessa, quer aprender sobre Jesus. E Ananias vai explicando e ele vai ficando encantado. Se encanta com Jesus. E ele, Paulo de Tarso, se dirige ali mesmo em Damasco a uma sinagoga. Ah, eu agora sou um novo homem. Não, não era, não. Não era um novo homem ainda. Era um homem com entendimento ou com alguma informação diferente. Mas não era um novo homem. Então ele vai até a sinagoga. Em outras palavras, ele foi escorraçado de lá. Saiu. Precisava assentar dentro dele. E ele se dirige ao deserto de Dan, onde estava o seu antigo mestre Gamaliel. E ali ele permanece 3 anos, meditando, trabalhando no seu trabalho normal, né? Que era tecelão também, mas estudando, raciocinando,
ouvindo, discutindo. A cada noite que dormia era um raciocínio novo que vinha. A cada momento que ele tinha era um pensamento que vinha completar tudo aquilo que ele já estava conquistando. Era o tempo. O tempo que estava fazendo com que tudo fosse se assentando no peito de Paulo. E um calor novo, um crescimento cada vez maior. É aquilo que acontece com a massa do pão da mulher na cozinha. Então, nós precisamos desse tempo, senão não vai crescer. Bom, e aí? Demos o tempo, começamos a entender, foi cada vez mais, o meu entendimento cada vez mais forte, mais robusto, nada de fanatismo, tudo racional, estudando, pesquisando, aceitando o que me falam, discordando de outras coisas. Aquilo que eu falo, não aceitem, vasculhem, pesquisem, raciocinem, porque não é para aceitar com casca e tudo, não, de forma nenhuma. Então, Paulo de Tarso, nesse período em que ficou fora, ele foi crescendo, crescendo, crescendo. O deserto propiciou a ele esse calor, o tempo que ele precisava. É olhar para dentro de si. Jesus, vamos voltar um pouquinho antes de continuar na parábola. Jesus, quando começa a caminhada dele, tem aquela narrativa que ele teria ficado 40 dias no deserto. É o deserto. Será que era o deserto mesmo? Ou ele precisava ficar no seu deserto? Ou seja, olhando para dentro de si. Precisamos disso. Solidão é algo ruim? Sim e não. Se eu viver na solidão, é ruim. Se eu viver momentos de solidão, para que eu possa olhar para dentro, é ótimo, né? Precisamos sim, precisamos dar uma paradinha. Jesus fez isso. Olhar para si, para depois poder olhar para o outro. Vamos voltar à mulher na cozinha. Ela pegou essa massa, que foi crescendo com calor, crescendo, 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 e de repente estava na hora do forno. O forno é aquele calor abrasador, aquela coisa complicada, né? Para que possa realmente o pão ficar assado. Voltemos à parábola de Jesus. Ele não falou de forno, mas a terra. A terra é um grande forno. Nós encontramos aqui as nossas dificuldades. Encontramos os nossos problemas. Vemos situações em que seria tão mais fácil desistir, parar, fingir que não viu. Ah, muitas situações seriam assim, né? Mas esse calor do forno, é aquele calor que realmente vai ver que eu preciso enfrentar as situações. Não posso ser cristão para mim, não. Eu tenho que ser cristão para fora, para o mundo, senão não faz sentido. Então, precisamos enfrentar o forno, que é a terra. Esse calor todo, essa confusão, é pandemia, é briga, é guerra aqui, é o forno, é o calor terrível. E aí a mulher colocou a massa dentro do forno e de repente está na hora de tirar. E tira do forno. Ah, que pão maravilhoso, né? Você que fez o pão na sua casa, recorda, o pão ficou aquela beleza. E aí você cortou em fatias, certo? E comeu tudo sozinha? Comeu sozinho ou não? Se comeu sozinha, está errado, né? Por quê? Porque o pão, quando fatiamos, é para distribuir. Isso se chama caridade. Vamos voltar à parábola de Jesus. Se eu coloco dentro de mim, é um processo, vou colocando o fermento do ensinamento dentro de mim, que é a farinha. Agrego a minha dedicação, meu suor, meu empenho para trabalhar nesse entendimento e nunca mais parar, é um trabalho contínuo. De repente eu vou ter que passar pelas sovas da vida. Passando pela sova, eu percebo que o fermento está tão misturado que eu não quero desistir mais, não quero parar mais. Mas é necessário que eu
avalie a minha situação, que eu coloque de uma forma bem consolidada tudo isso dentro de mim. Então é preciso que eu procure o meu deserto, a minha bacia com o meu pano de prato em cima, como Paulo de Tarso fez. E no momento em que, olha, é isso mesmo, entendi, é a minha luta, estou enfrentando as dificuldades do mundo, o forno, o grande forno, estou passando pelas dificuldades, não estou me desesperando, não estou agredindo ninguém, estou fazendo as coisas com humildade, estou concedendo perdão, estou fazendo isso tudo. Eu me transformo num pão que sai desse forno, corta em fatias para alimentar aquele que tem fome. O pão da vida que Jesus falou. Olha quanta coisa nós tiramos de uma parábola que dizia: o reino dos céus é como o fermento que uma mulher misturou em 3 porções de farinha até ficar tudo levedado. Tinham pensado nisso? E outras parábolas de Jesus são assim, fantásticas, que nós vamos aprendendo, raciocinando, e daqui a um ano vamos olhar de novo a mesma parábola. Se estamos sempre procurando o fermento, o entendimento, colocando em nós e aplicando o suor do nosso esforço, o entendimento que teremos da mesma parábola vai ser outro, vai ser maior ainda, que hoje não alcançamos. Lembram-se que na semana passada, quando nós dissemos a respeito da mensagem de Jesus ter sido manuseada pelas pessoas, né? Há tempos atrás, lá em Roma, 4º século e tal, e que foi, né? Mexeram em muitas coisas. Eu falei, nas parábolas, não acredito que tenham mexido. Porque se eles, romanos, por exemplo, tivessem lido essa parábola do fermento, o que eles entenderiam? Essa parábola não é de Jesus. Até brincamos, né? Semana passada. Ah, essa parábola não pode ser desse tal de Jesus. Só que essa parábola deve ser de algum português que tem padaria lá em Jerusalém. Por quê? Porque não é de Jesus essa parábola. E é de Jesus. E é grande. É enorme. É fantástica. Não para nesse estágio. Vai crescer cada vez mais. Por quê? Porque nós estaremos crescendo cada vez mais. E aí nós vemos que o desfecho nos leva à prática da caridade. E é por isso que sabemos, nós espíritas sabemos, não é fora da igreja que a gente se perde. Dentro da igreja eu teria salvação. Não, a gente sabe que fora da caridade aí não há salvação. Que caridade! É o serviço para o próximo. É dividir o pão, né? Como a gente sabe que tem que servir. Como a Aline está dizendo aí, dividir o pão. Que pão? O sorriso. O pão do abraço. O pão do aprendizado. O pão do carinho. O pão do ombro, para que alguém que esteja chorando encoste em você. O pão do recurso que você tem. Nossa, temos tantas e tantas formas de praticar a caridade. E começou com o fermento, tendo sido colocado aqui dentro, de uma forma responsável, dedicada, para que realmente pudéssemos chegar naquilo que Jesus espera de cada um de nós. Esse é o ensinamento, né? Abraço aí. A Sidoca, ô Sidoca, toda semana, hein, fiscal? Então, nós agradecemos a presença de vocês, estarem conosco aqui, e a semana que vem, vamos ver se a gente vem com uma nova parábola ou se a gente começa no Sermão da Montanha, tá? Alternando. Vamos ver como que a gente faz. O importante é que nós estamos agora estudando o ensinamento moral de Jesus. Até agora, até antes, nós tínhamos estudado os episódios da vida de Jesus. Mas agora vamos estudar, estamos estudando a mensagem dele, que é o ensinamento moral. Mensagem que deveria ser entendida por todo o mundo cristão. Tá bom? Então vamos fechando os nossos olhos,
e agradecendo a Jesus, o nosso Mestre Maior. Jesus, quanto precisamos aprender ainda? Quanto precisamos compreender? Porque somente com esse fermento que você nos deixa, teremos a oportunidade de buscar a felicidade que é possível aqui na Terra. Felicidade aqui na Terra como? Pandemia? Guerra? Um espírito em paz. Ele passa sempre. Ele segue à frente. Ele enfrenta as tormentas. Porque antes de olhar para fora, ele está olhando para dentro. Então, é possível ser feliz na Terra? É, apesar das dores, das dificuldades e do sofrimento. Façamos isso, busquemos isso. E quando entendermos isso, vamos distribuir isso ao nosso irmão que não tem esperança, nosso irmão que sofre, que padece. Vamos fazer isso, aprender e ensinar. Que assim seja, graças a Deus. Muito obrigado a todos. É uma alegria enorme a gente ter participado. Hoje, infelizmente, deu um problema no YouTube, mas me parece que o Instagram a gente conseguiu seguir em frente. Então, um grande abraço. Estou vendo aí todo mundo. Michel, Landinha, Andréia. Muito obrigado. E a semana que vem a gente está de novo. Tá bom? Jesus no coração, álcool gel na mão. Abraço, muito obrigado, pessoal. Muito obrigado.